Choque de Fofoca. Está começando mais um vídeo. A Camila Loures fez alguns stories após os supostos boatos de que o motorista que se envolveu numa polêmica com ela teria sido afastado da Uber. A YouTube explicou que a própria Uber negou isso e disse que não teve a intenção de prejudicar ninguém. Ela pediu desculpas por ter exposto o motorista e ressaltou que, após postar, ela pagou porque percebeu que não devia. E finalizou dizendo que o intuito dela na internet é fazer pessoas rirem. Não fez com situação de maldade. Confira o vídeo e assista até o final e deixe sua opinião nos comentários. Oi, gente. Vim aqui esclarecer algumas coisas da situação de ontem, que a galera já tá criando outras coisas. E eu vim esclarecer para as pessoas que me seguem, que me conhecem e também quem viu aí a situação. Primeiramente, o motorista não foi afastado do aplicativo. A própria Uber respondeu muita gente aí no Twitter hoje. Quando eu e minha equipe procuramos a Uber, a gente deixou bem claro que não era esse intuito, que a gente estava levando ali a situação. Foi uma situação chata que eu nunca tinha vivido, porque eu não fui arrogante. Eu ainda brinquei, tipo assim, tá nevando em São Paulo, hein? Tem como fechar o vidro, moço? Porque tá ventando a minha cara. E ele falou, não. Aí eu falei, mas eu pedi Uber Black porque tem a opção ali do ar. Ele falou, protocolos do Covid. Vou parar o carro e você pede outro carro. Aí eu disse, moço, não precisa. Pode seguir, então. Aí ele parou o carro e falou, sai do meu carro. Então, eu não fui arrogante, hora nenhuma. Mas, de qualquer forma, não devia ter exposto ele. Me desculpa, motorista. Me desculpa a todos que se sentiram ofendidos com isso. Na hora eu realmente fiquei assustada e quando eu postei e depois logo vi que não era assim que resolvi, eu apaguei, não deu nem 10 minutos de stories, eu apaguei e fui resolver onde tinha que resolver. Foi só um desabafo, não imaginei que ia ter a proporção que teve. Pra quem não sabe, eu sou de Belo Horizonte, aqui eu tenho meu carro, tenho minha estrutura. Me mudei pra São Paulo tem um mês e poucos dias, ainda não levei meu carro, não tenho uma estrutura lá. Peguei o Uber, já peguei outras vezes e nunca tinha vivido uma situação nem perto dessa. Então, eu me assustei real, sabe, na hora. E não é sobre ser mimada, não é sobre nunca ter ouvido um não, não é sobre nunca ter pegado um ônibus lotado. Passei minha infância e minha adolescência inteira pegando ônibus lotado, já recebi muitos nãos, mesmo assim eu fui atrás do meu sim pra fazer acontecer muita coisa na minha vida. E não é sobre ser mimada, gente, é sobre simplesmente eu ter sido expulsa de um carro no meio de uma rua que eu não fazia a mínima ideia de onde era e se sentir muito insegura, me senti realmente muito susto. Outra situação foi a que aconteceu um dia antes, que eu postei uma história falando, o Uber chegou e eu tô debaixo da coberta. Mas, gente, pra quem não sabe, lá em São Paulo eu moro num condomínio, onde quando a portaria liga perguntando se pode liberar o Uber, dá aproximadamente 6 minutos da portaria até a minha casa. E foi nesse tempo que eu liberei, que eu levantei, coloquei a calça, coloquei o moletom. Tanto que quando eu saí, o Uber nem tinha chegado ainda. Eu até fiz história na porta com meu amigo mostrando que a gente tava de roupa igual, porque o Uber não tinha chegado. Então, assim, é uma situação que o povo tá criando. Eu não sei se a alegria da pessoa é ficar mandando hate, comentando e etc. Mas eu tô aqui de verdade, de coração aberto, explicando pra vocês. Enfim, gente, meu intuito na internet é vídeo de entretenimento, é alegria. Eu nunca fui te postar chateação aqui, de coisas que eu já vivi. E quando eu postei no momento de tensão, não foi com o intuito de prejudicar ninguém, não foi na maldade. E eu aprendi muito com essa situação e é isso, gente. Desculpa mais uma vez a todos que se sentiram ofendidos e vamos que vamos. Quero você, só tô querendo você. Te dego, não vê. Tô nem aí pra rolê, tô nem aí pra rolê, só tô querendo você. Aí você tá gostando dela, então? Talvez esteja, sim. Tô gostando demais de trocar ideia com ela. Fanfic, amiga, fanfic. A gente tá fanficando. A gente tá andando assim. A gente tem rumo. Vamos. Como se tivesse acabado de ficar com boy. O boy, né? A gente no aeroporto indo embora, como se a gente nunca mais fosse ver ele, que ele vai fazer um intercâmbio de 6 meses na Inglaterra. Vamos fazer uma cena indo embora e a gente. Vamos. Tá, vai, Fizer. Isaac é nosso câmera. Onde, a Fic é o seguinte: eu sou namorada que tô indo morar aonde? Na Inglaterra? Na Inglaterra durante 2 anos. Tá, e ela é a namorada que vai deixar. Corta pra. Tá.
3, 2, 1, ação. Eu te amo. Eu vou sentir muita saudade. Eu não aguento. Por que você decidiu ir? Eu tenho que ir. Amor. Você me ama, você prefere a vida na Inglaterra. Você vai beijar loiras britânicas. Não vou aguentar. Não, amor. Eu vou todos os dias pensar em você e lembrar você. Adianta! Mas adianta! Adianta, meu amor. Eu te amo. Eu tenho que ir. Tchau. Agora vocês vão ficar duas amigas que estão brigando por causa de um boy. É. Tá bom? Então vai. Eu fiquei com ele primeiro. Ele gosta mais de mim do que de você. Então se você não tá aceitando, meu amor, pode chorar. Não, você não bate. Chora. Olha aqui pra mim, amizade. Você não sabe o que é esse amigo. Você não sabe o que é amigo, não. Você sempre foi falsa. Eu sei que você falava mal de mim nas costas. Com ele, inclusive, tá? Que ele que me contou. Aqui. Falava dele. Não, vamos fazer o seguinte, meu amor. Você vem de baixo e não me atinge. Beijão. Ó, mas agora a gente vai andar de novo fanficando. Anda assim, amiga. Pensando, sabe? Tipo. Sobre a vida. Que você que é bem melhor do que o ex. Né? Então vamos. Tá. A gente vai superar uma nova vida. Essa frase a gente vai superar uma nova vida. Foi foda. Não, foi foda. Peraí. Peraí. Ô, Isaac, grava aqui, caramba. Vem. Vai, vamos andando. Vai, gente. Assim, ó, acabou. Vem aqui de frente, amiga. Onde? A gente vai. 1, 2, 3, foi. Achei essa pergunta específica. Vocês ficariam de novo com o ex-contatinho que vocês quase namoraram? Eu vou passar a pergunta. Eu vou passar também. Eu não. Eu acho que eu não ficaria, não. Eu não, também não. Tem não nada a ver. Nada a ver, amiga. O meu não tem nada a ver, gente. Não, você, não. Nada a ver. Não. A gente respondeu como se tivesse ele perguntando agora. A gente não. Não, Fábio. Eu já falei que eu não vou ficar. O problema é que eu passei a pergunta primeiro e depois eu falei, não, não vou ficar. Ele foi mesmo, você passou. Entendeu? Eu fui afirmando. Quem é mais preguiçosa? Ai, não sei. Ó, hoje você postou que você acordou meio-dia. É, não. Ai, ela geralmente acorda duas. Ah, oh, é, hoje é eu pra ir. Eu já acordo preguiçosa. Não, eu acho que eu sou não, mais. Na verdade, eu não sou preguiçosa, mas quando eu encosto pra dormir. A gente tá fazendo a foto de capa, gente. Olha a Ayla. Olha. Anda, Ayla, caramba. Oi. Oi, gente, tudo bom? Projeto de cera Boscone, amiga. Falhou.